I feel so close to you right now. It's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. Stopping us right now. I feel so close to you right now. Foi mérito do meu adversário, que é muito duro. Apesar dele ser do chão, ele aguentou legal o tranco ali. E já no primeiro round eu consegui conectar uns bons golpes, consegui acertar uma boa direita, chute nas costelas, soco no rosto. Então, o mérito dele também, porque aguentou legal ali. Ele estava estreando, mas ele já vem de uma equipe grande aí. O Cristiano Marcelo faz um trabalho legal com eles. Tá sendo emocionante, na verdade eu não caí uma ficha porque entrou a mão tão rápido assim. Mas é que, pô, assim, um trabalho de muito tempo, com muito tempo treinando. Sonho com isso, pô, trabalho com isso, acordo pensando em luta, durmo pensando luta, né? Pô, agradecer minha família, a galera do meu treino, pô, Deus, né, nosso grande pai celestial aí, proporcionou essa vitória. Pô, vamos pra próxima. E a mão entrou, graças a Deus, entrou diretão ali, nem vi que ele caiu. Ele ficou apagado, continuei batendo, foi meio que na luta ali, pô, queria até pedir desculpa. Que eu fui pra cima dele, consegui derrubar o primeiro e o segundo round, fiquei ali pontuando, batendo, tentando nocaute a finalização, mas o atleta muito duro, bem preparado também, é difícil acontecer isso, né? Mas graças a Deus veio a vitória pra mim.